Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Leandro Rosadas e hoje eu vou falar sobre um grande conceito que eu tenho visto no mercado e eu acho importante para sua empresa atingir resultados excepcionais, que é o conceito do encantador de cliente. Você já ouviu falar do encantador de cliente? Muitas empresas, as pessoas chamam, tem telemarketing, tem balconista, tem atendente. E todas essas pessoas, você poderia simplesmente mudar o cargo dela e chamar elas de encantadores de cliente. Qual é o conceito de encantador de cliente? Só o fato de você mudar o nome do cargo dela e mudar o conceito do cargo dela, você vai ver que teu resultado vai mudar pra caramba. Em vez de você ter atendentes e vendedores, você tem encantadores de cliente. Qual é o objetivo de um encantador de cliente? O objetivo de um encantador de cliente, a meta dele é buscar o uau! Nossa, uau! E aí você tem que criar o seu método de atendimento uau! O que é o método de atendimento uau? O método de atendimento uau é um método que visa fazer com que as pessoas se surpreendam com o seu atendimento. Então, você tem que se preocupar com pequenas situações, pequenas coisas. Por exemplo, vamos dizer que você tem um restaurante. Você tem que se preocupar em não usar, por exemplo, o pior guardanapo. Você tem um guardanapo de qualidade, você tem uma prataria para as pessoas comerem de qualidade, a sua comida ser gostosa, na hora que a pessoa atender o cliente, ela ser completamente cordial, ela conversar com o cliente de maneira mais assertiva, ela se mostrar preocupada com o cliente, antes do cliente pedir, a pessoa já está indo na direção dela, porque percebeu que ele ia começar a pedir, coisa que normalmente você não enxerga, por exemplo, dentro de um restaurante. Você pode, por exemplo, ter uma loja de roupa e você criar um atendimento uau, fazendo, em vez de você ter vendedores, ter encantadores de cliente. E aí você vai, na hora que o cliente entra na loja, você, o teu vendedor, né, que se tornou encantador de cliente, não está preocupado efetivamente só na venda, ele está preocupado da pessoa sair dali falando dele. Então ele vai atender a pessoa mais atenciosamente possível. Ele vai mostrar para a pessoa qual é a melhor opção dela e não necessariamente forçar uma venda. Mas você vai descobrir que se você conseguir implementar o conceito do encantador de cliente, a sua venda vai aumentar necessariamente. Já ouviu falar do marketing boca a boca, do marketing one-on-one? O marketing boca a boca, ele basicamente funciona baseado num excelente atendimento. Quanto melhor o seu atendimento, mais as pessoas falam de você. Então, quando você estabelece o conceito de que não tenho mais vendedores, não tenho mais atendentes, eu tenho encantadores de clientes. E a partir desse momento, o conceito, a meta do encantador de clientes é tirar um uau do cliente, você já começa a estabelecer alguns critérios. Aí o que você tem que fazer é, como eu vou fazer para tirar um uau do cliente? E a partir disso você vai ver que seus resultados serão extremamente superiores. Então, estabeleça o conceito do encantador de cliente, tire um uau do cliente e você vai ver o seu resultado se tornar excepcionalmente superior. E para tirar o uau, voltando só para recapitular, você precisa se preocupar com os pequenos detalhes. Olhe como é o seu atendimento do início ao fim. Veja todos os momentos do seu atendimento e veja aonde você está pecando nos detalhes. São os detalhes que vão fazer você chegar mais longe. Se possível, faça isso com uma mulher próxima de você. Não é ser machista, não. É que a mulher, na caixinha de ferramenta do cérebro dela, ela consegue enxergar o detalhe melhor do que os homens. Então, uma mulher vai te ajudar muito mais a enxergar os detalhes do atendimento e a você criar um novo esquema para encantar os seus clientes. Então, se você gostou desse vídeo, compartilhe, curta esse vídeo agora. E se você ainda não se inscreveu, se inscreva agora nesse canal. Para todo dia às 7h30 da manhã você receber um novo vídeo que vai ajudar você a dobrar os seus lucros. Forte abraço, encontro você amanhã, 7h30 da manhã.